Reflexo. Velocidade. E muita inteligência. No vídeo de hoje, eu estarei mostrando para vocês os 5 melhores Alpers da história do CSGO. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Se você curte esse tipo de vídeo, deixa o like, se inscreve no canal. E ó, confia no pai, assiste até o final. O vídeo tá... CSGO.net, utilize o cupom DOG para ganhar 40% de bônus. E nesse mês, você precisa utilizar o cupom DOG, porque estou sorteando 5 facas e não são 5 facas baratinhas, não são 5 facas simples. Para usuários do cupom DOG esse mês no CSGO.net, nada mais, nada menos que Butterfly Teia Rubra, Bayonetta M9 Aço de Damasco, Flip Doppler, Ursus Doppler e uma Skeleton Stained. Quase 20 mil reais em facas para 5 usuários diferentes. CSGO.net, link na descrição. Se você não curte abrir caixas, cara, eu aconselho aí o Insane.gg, sistema de crash com cupom CACHORRO1337, você ganha 100% de bônus. Exatamente isso. O que você colocar, você dobra. Brinca lá no site, link na descrição, cupom CACHORRO1337 pro primeiro depósito. Então, se você já fez algum outro depósito, usa o cupom DOG e aí você ganha 30% de bônus, e aí você pode utilizar quantas vezes quiser. E não deixe de preencher o formulário para usuários do cupom no Insane.gg, valendo M9 Doppler, M9 Damasco Steel e Bowie Marble Fade. Fala galera, voltamos com um tipo de vídeo que já fez muito sucesso aqui no canal, muito sucesso mesmo, há mais ou menos 2 anos atrás, onde são os tops. Top 5 pro players isso, top 5 momentos do Fallen fazendo aquilo, top 5 momentos do Cold sendo tóxico, enfim. Todos esses vídeos sempre tiveram feedback muito bom, então ó, deixa feedback bom nesse, que eu prometo trazer pelo menos um por semana. Então vamos lá, os 5 melhores Alpers da história do CSGO, lembrando, no final de tudo, é a minha opinião. Vamos fazer o seguinte, comenta aí o seu top 5 Alpers da história do CSGO. Vai ser um prazer ler o comentário de todo mundo. Então coloca aí 5. Fulano, 4, Beltrano, 3, Ciclano. E assim vai. Vou começar a lista com o cara que, na minha, a minha opinião, até o momento, é o maior jogador de CSGO da história. E aí agora, o que vai ter de dislike nesse vídeo, comentário negativo por conta da minha opinião? É, mano, já tô imaginando. Device. Device que surpreendeu todo mundo aí, saindo das tralhas e indo pra NiP. Esperava. Porque eu acho que ele é o melhor jogador da história. Simples. Por tudo que ele conquistou. Eu concordo que jogadores como o Zayu, jogadores como o Simple, dão muita mais bala que o Device. Isso é fato. Mas o Zayu e o Simple, primeiro, eles não têm os mesmos títulos que o Device. E eu sei. O Zayu carrega a Vitality nas costas. O Simple também tem um time que, pô, não tá na altura dele, tá ligado? Os caras pesam. Já o Device, né, nas tralhas tinha um timaço. De qualquer maneira, não dá pra pagar o que o Device já conquistou. Você abre a Steam do Device, você já vê 4 troféus de Major. Sabe qual outro jogador tem 4 majors? Nenhum. Literalmente nenhum. E ele também é um cara muito consistente. Embora ele nunca tenha sido o melhor jogador do mundo, há muitos anos ele sempre esteve entre os 5 melhores. Mas há muitos anos mesmo, tá ligado? O Simple apareceu entre os melhores do mundo em 2018. Depois teve o Zayu. Desde então, eles têm sido os melhores, né? O Zayu o ano passado foi o melhor, o Simple em segundo, 2019, o Zayu também foi o melhor, e o Simple em segundo. Mas desde muito antes, cara, desde muito antes do Device, já tava lá no ranking dos 20 melhores jogadores de CSGO do ano, sempre entre os primeiros, então assim. Cara, é muito bom. É muito bom. E é por isso que eu acho que ele é o melhor jogador de CSGO da história. No ranking das AWPs, ele fica em quinto. Quarto lugar, Guardian. Se você acompanha CS há 2 anos, você provavelmente não sabe nem quem é o Guardian. E o Guardian, pra quem não sabe, teve um período, quando ele jogava lá na Vi, que ele foi considerado nada mais, nada menos que o melhor Alper do mundo. Basicamente isso. E ele perdeu esse título, curiosamente, por uma lesão no pulso. Eu não sei se essa lesão no pulso foi causada por jogar CS, mas pode ter sido, faz até sentido, né? Afinal, pô, o cara fica horas e horas do dia ali jogando, tá ligado? Ele ainda que é Alper, pô, é quando você dá um click shot que você, tá ligado? Mais coloca o seu pulso em risco. Mas foi em 2015 que o Guardian estourou, jogando pela
pela Navi. Nesse mesmo ano, ele foi MVP de um Major. A última vez que eu vi o Guardian jogando em alta performance foi pela FaZe Clan, né? Em determinado momento, a FaZe decidiu montar um super time. Aí contratou o Olof, contratou o Nico, contratou o Guardian. Porque na época, pô, ele era o AWP. O Guardian, rapaziada, no momento ele não está jogando de forma oficial por nenhuma equipe. Ele chegou a ser complete em algum momento ou outro ali por... Cara, nem lembro qual foi o time, acho que foi a de Kinitas. Mas ele disse que tá pronto pra voltar ao cenário. E ó, o Guardian jogando 50% que ele jogava lá em 2015, ele se torna facilmente aí um dos melhores jogadores do mundo novamente, porque ele é muito bom. É muito bom. E eu sempre achei o Guardian um jogador muito calmo. Você assiste ele jogando, ele tá lá de boa, tá ligado? Ele é um gordão, suave, na cadeira, jogando. Parece que tá dormindo, jogando de Alp. Só que, mano, de dormindo ele não tem nada. Em terceiro lugar, nosso querido Fallen, Gabriel Toledo. Mais um motivo para alguns darem dislike nesse vídeo, porque o Fallen não tá em primeiro, velho. Eu tô... Virei modelo, Rafael? Para de me gravar! Mano, eu sei, o Fallen é muito bom. Se pá, realmente, ele é o melhor Alper da história e eu tô dando mole, mas ok, ok, é minha opinião. O Fallen, que há muito tempo já é conhecido aqui no Brasil, né? Afinal, ele foi jogador de CS 1.6, mas ele cravou o seu nome no cenário mundial em 2016, quando ele ganhou dois Majors, né? Um pela Luminosity, outro pela SK, ambos com a mesma line, só trocou a org. Nesse mesmo ano, ele foi o segundo melhor jogador do mundo e o Fallen é o Fallen, né? Além de um exímio AWP, é um IGL do caramba, tá ligado? Se fosse pra gravar um vídeo mostrando os 5 maiores IGLs da história do CSGO, muito provavelmente o Fallen também estaria nessa lista. É o Fallen, nosso querido verdadeiro. No momento ele joga pela equipe da Liquid, né? Não é mais um time brasileiro, ele joga ali com canadenses e americanos. E pra compensar a terceira colocação, porque eu sei que muita gente não vai gostar nem concordar, vou colocar um pouco mais de jogada, um pouco mais de lance bom, até porque tem ele. Teve Fallen, já teve Guardian, já teve Device. Quem vem na segunda colocação? Visto que a primeira, eu acho que todo mundo já sabe quem é, né? A primeira não tem como. Segunda colocação, outro menino Simple, já citado nesse vídeo. O Simple, que é importante lembrar, ele tem seu próprio spray no CSGO por conta de uma jogada de AWP. With the AWP now, and a desperate play into B comes in. You see a double smokes in the same place there. Simple just jumping casually into the site. He's gonna fall down again. What is this touch from Simple? What are you doing? É um cara que já tá na busca de ser o melhor jogador de CS do mundo há muito tempo, né? Ele sempre disputou ali contra o Cold e o Nico, que disputavam agora o adversário dele, é o Zayu, que ganhou dele, né, nos dois últimos anos, em 2019 e 2020. Como eu já disse, o Zayu foi o melhor do mundo e o Simple ficou em segundo. E o Simple é o único Alper secundário que conseguiu superar a pessoa que ocupava o papel principal do time, jogando como AWP. Essa pessoa era nada mais, nada menos que o Guardian. Cara, não tem o que falar do Simple, mano. Não tem o que falar do Simple. É um cara que quem acompanhava o CSGO há uns anos já conhecia, pô, já sabe quem que ele é. E quem começou a acompanhar de 2018 pra cá, sabe mais ainda. Conhece o melhor do Simple que já tivemos nos últimos anos. Merece um time melhor? Talvez. Talvez mereça, mas é o Simple, é o Simple. E em primeiro lugar, Wave e GL. Oi, oi. Que isso, Wave? Meio. Normal pra mim, cara. Meu Deus, cara. Não, brincadeira, rapaziada. O melhor AWP da história do CSGO, na minha opinião e na opinião de muitos jogadores de CS do mundo todo, tinha que ser ele, KNS.
nada mais é do que o jogador que fez a Alp ser nerfada. Quando criança, TNS faltou na escola em 2 dias seguidos, e esses 2 dias hoje são chamados de sábado e domingo. TNS, quando criança, disse para os pais que queria morar sozinho, então seus pais saíram de casa. TNS teve um momento difícil no começo da carreira, a AWP foi nerfada e ela tinha voltado de um jeito que parecia que tinha sido feito pra ele. Pra quem não sabe, no começo do CSGO, a Alp era muito diferente da Alp que temos hoje. O jogador francês, ele decidiu apostar em um time que até então era uma promessa, Titan. E foi lá na Titan que, jogando de AWP, ele se tornou e ele conseguiu se consagrar como um dos melhores Alpers da época. Depois ele foi pra Envy Us, lá ele ganhou um Major de CS, jogando a final contra nada mais ou menos que o Guardian. O TNS é um ótimo jogador, ele sempre foi, ninguém entendeu essa saída dele do time da G2. Ok, era o mesmo TNS antigamente? Não. Mas ainda assim era o TNS, ainda assim continuava sendo um ótimo jogador, é o Fake Shot Machine. O Fallen talvez seja o Alper mais inteligente da história do CSGO, mas o TNS é com certeza o Alper mais rápido da história. Na minha opinião, ele tem um estilo de jogo muito parecido com o do Henrique, né? Obviamente que o auge do TNS comparado com o auge do Henrique não dá pra comparar. Mas quando você assiste o TNS, ele acerta algumas balas que, assim, quando o cara passa na tela dele, você nem cogita que vai acertar. Parece que ele tem controle da maior sensibilidade do CS. Nunca foi o melhor do mundo, já esteve entre os melhores em alguns anos. Mesmo assim, na minha opinião e na opinião de muitos outros, o TNS é o cara. A Alp foi feita pro TNS. Não é possível, ele é muito bom. É isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Lembrando, minha opinião. Tem outras pessoas que poderiam entrar nessa lista e que, na minha opinião, estão ali em 6º, 7º, 8º, tá ligado? Tem o JW, tem o Zayu, tem o próprio Henrique, tá ligado? Que é muito bom. O Skadudo em 2018 pela Cloud9, pelo amor de Deus, que aquele cara fez de Alp, nossa, bizarro. Mas é isso, essa é a minha lista. Quero a lista de vocês aí nos comentários, então comenta aí o seu top 5 Alpers da história do CSGO. Lembrando, é da história, não é da atualidade, é de todo o tempo do CSGO, 2013 a 2021. E o mais importante é você deixar o like no vídeo, se inscrever no canal, lembrar que todos os dias 2 vídeos novos são postados. Então, se você curte um conteúdo da hora, irmão, um conteúdo de qualidade relacionado a CSGO, esse é o canal perfeito pra você. Se inscreva, ative o sininho e passe aqui todos os dias às 14h19 para não perder nenhum vídeo. É isso aí, manos. Eu e eu vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal 1337. Falou!